呱呱呱呱呱呱 E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Aí, gente. O Forever abriu live hoje cedo, hein? Bambu, bambu. E hoje vocês verão e eu provarei para vocês que eu não sou o Richardson. Porque o Forever já tá em live e daqui a pouco o Richardson entra. Boa tarde, FX. Como é que você tá? Boa tarde, Isa. Como é que vocês estão, gente? Hoje a gente tem novidades. Temos muita novidade. eh é, Não, não muitos, mas tipo. Boas novidades. Deixa eu ver aqui... Onde é que fica? Acho que agora é oh? tá bom. Meu, meu tradutor não tá por baixo agora. Uh, Bob tá no limbo. Ele, ele, tomara que ele seja vivido Porque, sério... Eles botaram um ponto de interrogação. Então tem chance, gente. Vamos, vamos torcer. Por favor. É, hoje, hoje eu troquei os alertas da live basicamente eu vou mostrar para vocês como é que eles estão é, deixa eu mostrar aqui pra vocês Opa. basicamente quando por exemplo alguém virar sabe tipo ontem aconteceu com o Davi o Davi virou sabe ficou por baixo da legenda mas bonitinho né É porque tá no mesmo lugar que a legenda e a legenda ocupou um espaço, então eu não sei onde colocar a legenda. A legenda no topo fica boa. Só se eu colocasse tipo o alerta, é... por exemplo aqui, ó. Eu posso colocar o alerta aqui, o que vocês acham? Eu não tô tendo espaço. Ou em cima da David música aqui. Nossa, velho, é muito isso. Aqui, aqui é bom, né? Acho que no canto é o melhor lugar. É, eu tô tentando ainda arrumar, tipo assim, não tá 100%, mas. Fica bom. Vamos testar de novo? Boa, boa. E eu quero testar um negócio agora em live com vocês, porque eu acho que não funciona fora de live, pelo David menos. É, eu não sei como Fri. que o Gstopper conseguiu testar e, e mostrar lá no grupo, mas, tipo assim. Tem muita coisa. Tá, tá indo da escola? Aí sim, aí sim, Gstopper. Ah, tá vendo da escola. Entendi, entendi. Ó. Tem umas coisas diferentes, se você estiver pelo PC, vocês vão ver. Eu não sei se vai aparecer pra vocês. Eu vou testar aqui, simulando como se alguém tivesse mandado mil beats. Não, Ninja não -ten just cheered 1000 bits. Não, não refuse. Tô ansioso então, pra saber se teremos omelete. Não, não, não fala isso não, Sanod. Não fala isso não, velho. Pô, pô, pô. Tristeza, mano. Aí não, velho. É no BS não aparece. Não, tô ligado. Tô com o negócio aqui aberto. Hum, peraí. Peraí, deixa eu... Deixa eu... Essa música, ela é, ela é boa, mas ela é meio repetitiva. Meio, meio repetitiva, às vezes. Vou testar de novo. Como se alguém tivesse mandado mil bits. Pra ver o que acontece. Não tá dando certo. Deu sim! Aparece no chat. Tá, mas o Flame Rain é melhor nesse caso. Uh, nossa, legal, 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 legal. Muito massa. É, alguém, é quem tá indo assistindo a live? Tá pelo. que Ô, louco! Obrigadão, Suenrak, mano. Muito obrigado, mano. Testou. Você foi o primeiro a inaugurar o alerta, tá? tipo assim. É, foi o primeiraço, mano. E aí Nini como é que você tá boa tarde boa tarde agora a gente tem legenda na live Nini ela não funciona tão bem por causa que eu não sei se tem como configurar para tipo, certas coisas eu falar ele saber tipo nomes mas eu acho que não ele é bem limitado boa tarde batatinha como é que você tá bom boa boa tô bem tô bem também Hoje a gente colocou bastante coisa nova na live, bastante coisa nova, principalmente os, os alertas, na verdade, né? Foi de novo, coisa nova. Por exemplo, eu não sei se vocês estão vendo a live pelo PC, se vocês tiverem, vocês vão ver, se vocês não tiverem, vai aparecer só aqui, que basicamente vai chover uns emojizinhos no alerta, e isso acontece na tela inteira se você tiver no PC, acontece no site da Twitch inteira. Isso é muito legal! Ó. É, acontece. Na moral, que massa, velho. So eu vou, vou mostrar na tela pra vocês verem. Aconteceu? Que legal, não moral. Não funciona no aplicativo. No aplicativo, eu acho que só acontece na tela mesmo, tipo aqui, ou, ou sei lá se vai na tela inteira. Mas, tipo assim, pra quem não viu, eu vou mostrar aqui pra vocês como fica. Aqui, aqui. A live tá mutada, tá acontecendo aqui. Vai dar um, um bug mental ali na hora. Um inception. Mas ó, aqui eu mando o, o teste de alerta, ó. ó olha, olha como que o site vai, vai ficar. Ah, eu pausei a live. Bosta, quando pausa pontos. ali buga. Ninja ó, não pode pausar a live. E ó, cai até aqui, ó. Os, os, os confetes caem na tela inteira. Nossa, que bagunça, então, que bagunça. Vocês chance? entenderam, vocês entenderam. Perdão pela bagunça inicial da live, mas e aí, gente? Como é que vocês estão? Como foi o dia de vocês? Vocês estão assistindo a live lá do Forever, mano? Eu tava assistindo, eu clipei até um pouquinho lá, mas acabou que eu tive que sair. E o Richard estava dormindo, mano. Ele deve provavelmente acordar lá pelas 5 horas, não sei. É, fica chovendo emotes, mano. É muito muito legal, velho. Será que foi o Brave? Acho que não. Acho... Ah, foi. Nice, nice. Tava assistindo mais também, não fiquei muito tempo. Ele tá muito na parte técnica. Eu geralmente tô vendo a live do Selbit quando ele tá junto com o Richardson ou quando o Forever tá com o Richardson. É, geralmente, é assim, quando eu tô, tô acompanhando. É... Peraí, peraí, peraí. Hey, chat and ninja, how are you guys? Fi fine, fine, and you, Diong. Uh, welcome to the stream. We we're just uh, talking about the QSMP and that Bob died, but. Probably he'll be he'll be back soon. I don't know. We're praying for this because Bob can die by a Vindicator. He can I think the eggs uh, die for normal mobs. I think it, it wouldn't be good. I think it, it's okay if he, they die for the codes, but for the Vindicators and these mobs I don't I don't know. Richardson é manco de uma perna. Sim. Richardson é manco. Até no modelo dele ele, tem, ele não tem uma perninha. O que eu achei sacanagem é o, os novos ovos não terem camas personalizadas. Os ovos antigos têm uma caminha lá e tal, sabe? O Richardson usa a cama do Tilim, mano. Nossa, tá tudo bugado a legenda. Como você tá? Tô bom, eu tô bom. Talvez hoje a gente consiga fechar é, a, as metas necessárias pra, pra parceria da Twitch, que é preciso fazer live por 12 dias no mês. Só que talvez é, eu não seja aceito de primeira, então a gente vai continuar fazendo live e, e quando a parceria vier vai ser só alegria. Ahn. Uh... Vi o ele tem próteses na perna. Sim, tem uma galera fazendo fanart com ele. É, Manco mesmo. E tá muito legal, velho, tá muito legal. Eu vi do Match sem querer, matou o Ramon. Sim, cada ovo dos antigos, né? Tem que ser o Richard e se sem Palme. Eu acho que a Palme não tem. Mas os ovos antigos eles têm na cama deles. Por exemplo, o chapéuzinho do lado do, do travesseiro. Imagina, imagina a, a camisinha, a camisa do Brasil, mano. Do Richardson assim, do lado da cama quando ele dorme. Ia ficar incrível, mano. Só dor e sofrimento, mano. Só, só vamos torcer pra. Eu falei errado, gente. Perdão. Davi, e aí Davi, como é que você tá? Bom, bom? Eu tô bom. O é abutindo da por pro Rio foi muito. Foi muito fofo, sim. O Roy tava bem tranquilo, ele tava, ele, acho que ele ele, ele. ele foi o cara que mais conseguiu lidar bem com a morte do ovo, mano. Eu acho que ele, mesmo que se o, se o Bob morrer, ele vai conseguir lidar bem. Parece que o Roy ele é bem. Bem. eu Acho que ele, ele vai ser o, o, a última pessoa que eu vou imaginar, assim, correndo atrás dos outros ovos para matar os outros ovos, sabe? Igual aconteceu com o Quackery. Que fez pizza para Jaden. Ganhou o seu momento lá, ele. Ah, velho. Na moral, na moral. Irei ir embora, gente. Acho que justamente porque o Bob vai voltar. Tomara. Ele tá bem confiante. Tomara que dê certo. Porque, na moral, a Jaden, ela, ela. Ela aproveitou. Não, ela, ela fez bastante live, mas, tipo, ela tá bem sumida agora, então, tipo, do nada o Bob morrer, velho. Ia ser triste. Uh, it's so sad to think those eggs are real person. Yeah, they they are real persons, but I think they will never reveal the the original character. You know the original. I don't know how to say it, the original person behind the scene. You know. I think if, he, if they he reveals, it will be just in the end of the series. That I think it will be one year or two years. I don't know. But... Yeah, I hope they don't review. They don't reveal. Do Lingo, o dolingo é bom mesmo? Eu gosto. Eu tô usando bastante. Acho que se eu souber quem é o Richardson perto da magia, exatamente, pô. É... Eu, eu espero que, assim, se eles forem revelar, eles revelem no finalzinho. Quando, tipo, tudo tiver acabado. E dê aquela finalização, tipo, como se fosse um teatro, sabe? Todo mundo fala assim, ah, é, tipo... Uh, é, é um teatro, querendo ou não, galera. O QSMP, ele é um grande teatro. Só que... É um RPG, na verdade. É um RPG. É um RPG. E como tá o espanhol? Bom, eu... Deixa eu ver quanto XP eu tenho no... No, no dolinho, Porque lá é mais ou menos o progresso medido pelo XP, né? Eu acho que o, o, o espanhol superou o inglês no meu perfil. É, o, o espanhol tá quase mil, tipo, mil pontos de XP na frente do, do, do inglês, tá vendo? Não, dá, não vai focar, velho. Mas, tipo, tá vendo? O espanhol tem tá primeiro. É o que eu mais tô focando agora ultimamente. E. Depois eu quero focar em japonês, mas mais rápido possível. Então eu tô ruxando o espanhol mesmo. Eu não vou conseguir terminar, acho que espanhol, vou ter que começar ao mesmo tempo com o espanhol ou espanhol, o japonês. Só que o Duolingo tá ajudando bastante. Por exemplo. É, algumas palavras da live do Roy eu tô começando a entender melhor. E o Pepino, o, o Pepino é o Etoile, né? Eu tô, eu tô lá. Etoile, Etoile. Eu não sei. Acho que é Etoile. O Etoile, ele, ele é cracudo no Minecraft, mano. O cara é, tipo, forever, velho Finalizar com os créditos? É, tipo isso, tipo isso. Tipo, sabe aquela finalização de, de, de teatro que tá todo mundo, assim, um do ladinho do outro? Daí todo mundo, tipo, dá aquela reverência e sai, sabe? E fecha as cortinas. Seria insano, eu ia chorar pra caralho, velho. Eu ia chorar pra caralho se tivesse alguma coisa nesse nível. Tipo. Não, não, não. Não assim, tipo. Igual no teatro, mas tipo algo que dê a mesma sensação, sabe? Uh, essa música é muito boa. Ah, a Cupid, né? A Cupid é muito boa. Yeah, I think they may. That May forever would like to be friends. The person that controls Richardson. Yeah! That would be amazing. It would be amazing. O uh, cara tá comendo modpack sim O Etoile, acho que o IPR um pouquinho também O IPR ele Eu não sei muito sobre ele, mas tipo, a galera Eu acho que ele, ele manja de De tamanho dos mods Mas o Bad Boy são muito boas para praticar ele fala, ele fala muito de boa O inglês, né sim O Etoile O Etoile tava fazendo Em meia hora que os BS demoram uma semana Ele apareceu, velho, com a armadura de, de Obsidian Do nada, assim O cara já tava com a armadura de Obsidian o Etoile. Ele tava muito forte. Etoiles? É com um S no final? Não sei. Etoiles. Eu não sei, gente, como pronunciar o nome. Deixa eu ver se tem um tradutor. Eu vou dar uma olhada aqui, peraí. Uh, francês. Etoile. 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 Nossa, tá falando tudo errado. Etoile. Só que não pronuncia o S. Etoile. O Beto é o cara mais da hora do server. Tá sempre ajudando o pessoal, ele tem um coração muito bom. Sim, nossa, oh, se, se você vê a live dele, bem, não sei se você já viu. Ele tem, tipo, toda uma ideia assim de não falar palavrão, né? Daí tem um emote lá dele de language. Daí, tipo assim. O chat dele é muito fofinho, mano. Muito fofinho. Etoilá. Eu vou mostrar aqui pra vocês a pronúncia porque é mais fácil, né? Ó, oh, escutem aí. Etoile. Etoile. Ele não. Aqui, ó. E... Peraí. Aqui, ó. Francês. Etoile. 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 É, eu tava bugando na onde. Na onde era cada coisa e tal. What the fudge é? Are you flipping? Aí o Flipping, ele, ele, ele tem uns umas, umas placeholder pra xingamento muito bom. Ele tipo, substitui o xingamento muito, muito bem. Ai ai. Ah não! Ah, eu trollei o game, foi sem querer, foi sem querer, eu juro que foi sem querer! Eu juro que foi sem querer. Eu postei isso aqui no Twitter, né, galera? O Bob morreu ou o lag vai salvar ele? É, vamos conversar sobre o que o depois jogamos hardcore. Live Link e eu na bio. Daí, daí eu postei isso aqui, é uma montagemzinha que eu fiz, tipo, daí, tipo, eu assustei alguém, eu assustei alguém, eu assustei alguém. Ah, foi mal, foi mal, mas eu, assim, eu sempre tô fazendo essas imagenzinhas, é, eu tento sempre dar uma editada pra ficar diferente, daí, essa é a imagem do dia. Foi tu que sugeriu, Bubi? Bubi, sugere mais desse, Pedro, desse e pô, nesse nível. Pedra no rim não, né? Ah não, pedra no não. Sugere mais. Porque eu tô precisando, mano. Eu gostei demais. É verdade, ô! Vamos, vamos abrir as portas aí as músicas. Vocês querem mandar as músicas que vocês que vocês, que, que vocês gostam? Ó, vou abrir, ó. Daí acho que tá aberto agora. Podem mandar aí. Tá zerada a fila, a próxima música que tocar vai ser a de vocês. Vocês podem mandar 5 músicas por live, tá galera? Eu vou provavelmente diminuir esse número porque acaba que não dá pra tocar todas as músicas na live, então tá sobrecarregando. Mas por hoje fica 5. Onde faz isso é nas recompensas do, do canal. Você resgata ali é, e você manda. Mas gente. Uh... Boa, boa. Hoje lá provavelmente vai ser bem, bem mais ou menos, tipo assim, em questão de desempenho de viewers, por causa que o Forever tem live, então a galera tá tudo lá. Então a gente vai ficar bem tranquilo hoje. O chat tá bem, vai estar tá bem quietinho, então eu vou conseguir ler todos vocês. Isso é muito, muito bom. Nossa, olha isso. Daí, bom, é isso. A gente vai ficar conversando, daí daqui a pouco a gente vai pro Minecraft Hardcore e provavelmente a live de hoje é mais curta, né? Provavelmente. Então, a galera tá mandando uma musicona, Bubi. Tá, tá muito legal, velho. Mas e aí, Bubi, como é que você tá, Bubi? Bubi, a gente tá quase pegando parceria no Twitch, hein? Ó, eu já bati a média de, de viewers. Tá com... deixa eu ver aqui. Uh... Tá com média de 87. Vai aumentar um pouco ainda mais porque não atualizou a live de ontem. Uh... Mas a média tá em 94. Ah, eu duvido que eles me aceitem. Eu acho que eles não vão me aceitar na primeira solicitação. Talvez só na segunda. É, porque eles querem ver se eu vou conseguir manter. Mas agora falta só streamar em diferentes dias. Daí hoje é o último dia que eu preciso. E aí, ô pau? Valk. Como é que você tá? Opa, Valk? Bem-vinda lá, irmão. A, a tweet é bem legal, tu vai curtir. Se tu, tu tá acompanhando o QSMP ou nem, nem tá? Que o SMP é uma série de Minecraft que tá rolando com os streamers grandes de Minecraft. E. A Isa deu RT lá. Eu não sei se a Isa tá aqui. Acho que a Isa tá aqui na live. Ô, Isa, eu tava com muito medo fazendo essa imagem. Eu tô com muito medo da dar BO, velho. Não, não, não dá BO, né? Aquela imagem do, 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 do Bob, né? Porque, tipo assim, é só uma edição, velho. É uma edição. Eu fiz só o cortezinho tipo, Tá full F? O quê? Eita, o boob não. Pera aí, boob. Tá full? Não, calma, boob. É porque. Foi erro meu isso aí, hein? Quap, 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 quap. É pra eu ter conseguido me enviar. Pera, eu vou arrumar isso aí. Thunder Crash: v VIP. Subscriber. Pronto, agora, Bob, eu vou te reembolsar o valor lá que você perdeu aí enviando. Daí você reenvia pode ser? Porque foi erro meu. Quack, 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 qua. Eu, eu... Hello, hello, love from France. Be welcome to the stream, ex, Be welcome to the stream. Uh, we're talking just, uh, in Portuguese right now. We're talking about the QSMP. Uh, talking about the Bob that dies yesterday. But, hopefully, he will... He will survive, I think. He will come back. But be welcome. I'm not. I, I don't know any of from French. Uh, I, I probably will learn in, with Duolingo. But I know English, Portuguese, and I'm learning Spanish. And I'm like so much the, the French community uh, in, joining the QSMP. Uh, yeah, I think Etoile was the no Etoile. Etoile? Etoile? I don't know. I don't know how to, to pronounce. The name, but Etoile is one of my favorites uh, currently because he's like forever, he's like he he liked to to uh, use a lot of the mods and that kind of stuff. And uh Bageria Jones too. Bagheera Jones is amazing. I I don't know if I I probably just uh, I, I am bad in, in French. Uh, eu vou te reembolsar o bo Bubi. Pera aí. Eu esqueci. Bubi, bubi, bubi. Pronto, reembolsado o Bubi. Reembolsei, caguei, caguei. Uh, Sou eu viewer número uno? Sim, pior que é. É um dos primeiríssimos, mano. Eu acho que talvez, Bobes, talvez... Eu não sei quando que você virou sabe do canal, na primeira vez. Se eu pegar a parceria, tu ganha badge de, par de first. Porque assim, os, pri os primeiros 15 que se inscrevem no canal ganham badge de first. Daí depois, quando a pessoa pega parceiro, os, os próximos 15 que se inscreveram depois também ganham badge first. Só que eu não faço ideia quando que isso vai acontecer. O primeiro sub... Vera, mas tu, tu desativou a, a badge de, de first? Era para tu ter a bad de first então, não sei. E aí Fel, bem-vindo à live, como é que você tá? Bom? Thank you, your stream helps, uh, helps me practice Portuguese. Glad you like Etoyla. Ah, uh, thank you so much. I, I hope you like this stream. i tried to put the translator here but the translator don't work well but i'm trying to migrate my content to english so very very soon maybe in two weeks three weeks i don't know uh, we are going to st start to make english streams more more frequently like uh, uh, we're already doing this english streams like in the when when we were playing minecraft hardcore Uh, we do 15 minutes in English, 5 minutes in Portuguese. 15 minutes in English, 5 minutes in Portuguese. And there we go. We are practicing practicing and evolving. Trying to evolve. Não foi o primeiro não. Cara, cancela pelo. Cancela pelo menos follower. Cancela. Pelo menos follower tem certeza que fui. Nice, nice. Vambora. Hi, hi, aí, hey, Scott. Bem-vindo à live. Be welcome to the stream. Ah... Uh... Pior que... Pera aí, deixa eu ver. O Bob foi salvo pelo lag, será? Tomara que sim, Silva. Tomara que sim, mano. Na moral. Vai ser triste, velho. Vai ser muito triste se ele não for salvo, mano. Uh, como você tá? E aí, chat? Eu tô bom. O chat acho que tá bom também. A gente tá meio apreensivo por causa do Bob. Porque a gente quer que o Bob sobreviva. E tomara que os ADMs do QSP sejam piedosos, porque tava lagado, né? Tá frio por aí? Tá, tô usando o moletom, mas quando eu começo a live, eu começo a falar bastante, me movimentar o braço bastante. Então acaba que eu acabo ficando com calor. Então oh. realmente daqui a pouco eu vou ter que tirar o moletom. Bob volta com certeza. Não estou preparado para mais uma morte, agora definitiva. Pois é. Eu não, eu não queria que o Bob morresse por um Vindicator, sério, na moral. Se for pros ovos morrerem, que seja por um ataque de código. Mas, pô, por um Vindicator é bem triste, sabe? Tomara que eles falem, ah, o Bob ainda tem muita história para contar. Daí eles reviviam o Bob. O Forever tava falando que não tava com lag pro Royer, não? É, no momento da morte, não. Eu, tenho, eu vi essa parte que ele falou. Mas, tipo assim, o servo ontem tava lagadaço. No momento da morte, não, mas tipo. Tomara que eles. Eles, eles cancelem simplesmente por isso. Porque, tipo. Simplesmente pra, pra, pra deixar ele morrer por um código. Porque se for... A galera vai morrendo pro mob, velho. E daí, tipo assim, os códigos não vai ter sentido. Sabe? Tipo. Tomara que eles. deixem a morte de cada ovo muito épica, sabe? Se for todos morrerem, sabe? Essa música foi você? Nice, Bob, nice. Será que tem pobre do Bob? Não, não tem. Ele tá. Ele não, o Bob, os ovos não fazem live, tipo. Provavelmente foi assim: o Bob morreu. Não, não respondeu né? Porque não podia. E provavelmente logo em seguida tava em cálculo a galera lá do, da equipe do Quackery. Daí o Bob tava... O Bob, né? Tipo, a pessoa que controla o Bob tava relatando aqui tudo o que aconteceu. Provavelmente o Bob tava com lag, sim. É, velho. Acho que tinha que, que estar lagado na hora da morte. por antes, Porque antes não adianta. Sei lá. Se negarem é por causa disso, mas... Eles eles botaram um ponto de interrogação. Então pode ser que o Bob volte. Tem a chance sempre. Mas a chance de dele não voltar também existe. E eu acho que é 50-50, gente. É 50% dele voltar, 50% dele ir embora. A gente só tem que torcer agora. Não que morrer seja bonito, mas bodei, vocês entenderam. Pera, o quê? É, exatamente, Marcos. Tem que ser tipo assim, uma morte honrosa. Por exemplo, eu não, eu não queria que o, que o Richard tivesse morrido pra, pra búfalo. Pra os, os, os bois lá. Foi bem triste. Eu A Fel me mandou, velho, um clipe lá do Bad Boyelo chorando. Depois que o Depper entregou um presente lá para ele falando assim, desculpa por eu ter morrido, pai. É. Sendo que nem foi culpa do Depper, velho, na moral. Coitadinho, mano. Deixei que o meu chat parou ali. Acho que eu tenho que abrir o chaterino, porque, velho, na moral, meu chat é muito bugado. É... Gente, eu não vi esse clipe e não quero ver, senão eu choro também. É, não veja. Na verdade, disse é que ver depois um mando, mas... Nem... Não recomendo. Vai reger alguns clipes hoje? Dá pra que Vocês querem ver? Mas o Rich e o Mike não estavam desesperados, sabe? Mas o, o Rich e o Mike estavam desesperados, sabe? Nem foi culpa do Mike. Os dois estavam sozinhos e os mobs estavam muito OP, sim. Sim, pior que é. O ruim é que a gente se apega demais neles, sim. Acho que os ovos... É, a gente ficar tão triste por irmão de Ovo é, é a simples prova de que Eles são eles estão sendo usados pelo, pela ilha Pelo Kukuruchi pelo para manter os players na ilha Porque, velho, você percebe o quão a gente ama Aqueles ovos aí E, tipo, é realmente a, a, âncora, a âncora perfeita te prende na ilha e não vai fazer os players Quererem sair de lá Então, velho Eu também tô, muito, eu tô sendo muito manipulado Mas foda-se é, é, é muito bom Uh, gente, eu vou passar o AD agora, porque a Twitch pede pra eu passar o D de meia meia hora. Mas daí a gente passa o AD, eu fico, eu, eu, daí a gente vai reagir a alguns clipes, tá? Que eu clipei ontem. Então depois do AD a gente vai reagir. E é isso. Bora que bora. O Kogorov falou pro Forevis que a morte do Richard foi justa. Uh, sendo que os mobs estavam no nível dos jogadores antigos. Então eu não acho justo. Será que a morte do Bob vai ser justa? Também the olhos da federação, eh, uh, so no to esperar psychological torture. Yeah, the eggs is just I uh, thing that makes us sad and thinking about the the Quesadilla Island app uh, because the eggs are I don't know how to say i just I'm just buggy melting today, guys. Well, they appear to be nice. Like the eggs, just like an anchor in the island, so people don't want to leave the island because of the eggs. So probably the eggs is just a two of the a two of the. How how can I say two two? Let me see. Let me let me see. Tool, like a tool, yeah, like a tool of the federation. The eggs are like a tool of the f federation, like an anchor that will uh, maintain the players on the island, so they won't leave, and they are there forever. I don't know. Que alegria, que alegria, Isa. É, mas era o Royer, né? O, o, o problema é que a é depilação e o, e o lado bom é que é o Royer. <laughs> ah, é, depois que eu vi que era o Royer, eu não consigo mais desver, velho. Não consigo mais desver. Acabou usar de Nice, nice. A fanart da Palm tá muito fofa. Minha, minha irmã tá fazendo uma fanart, eu, eu acho que eu, talvez eu, se ela deixar eu dou um spoiler pra vocês, tá bom? Talvez, se ela deixar, eu mostre aí pra vocês. Sim, são todos muito lindinhos. Nossa, eu tenho que mostrar da minha irmã. Se ela quiser, eu mostro, mas não sei se ela vai querer. Ah, a da morte do Depper foi muito injusto. Foi muito do nada, ele não tinha pra onde ir. O código, não sei como ele quebrou. A Warp Stone, a Waystone, Foi muito foda, mano. Tipo assim, foda de ruim, sabe? A Fanar da Palmetar de Nem joguei muito fofo. Porque. Não, não, não me tranque, não pode. Ele quebrou propositalmente? Acho que sim, né? Parece que foi propositalmente, mas talvez tenha sido a lava. Eu não vi, mano. Não deu muito pra ver. Eu nem imagino jogando o server, já ia me disparar e enfiar o... tudo num buraco. O, a esse ia ser a dona do cativeiro. Ela ia, criar, ela ia criar o maior cativeiro dos ovos. Porque eu me peguei a um cara que se fantasia de ceifador. Mano, o, o Bad Barrelo é muito fofinho, velho. E, e o Forever falou que ele confia agora no Bad Barrelo. No início da série ele não tava confiando. Olha isso aqui, gente. Ele não tava confiando no Bad Barrelo. Ele tava muito com o pé atrás no Bad Barrelo. E olha esse clipe. Não, agora Só quem tem massa. acesso a essa nossa Peraí, aí, deixa eu pausar a música e aqui não, não tem sentido de ter música. Não, não, agora Só quem tem massa. acesso a essa nossa base é nós brasileiros o que é que e o Bad Borrilo. Mas o Bad Borrilo é Falou? total de confiança, eu acho. Sim, ah, tá. sim, eu, sim, eu tava dele. com suspeitas dele no início por causa daquele negócio que ele fez da morte lá, mas ele é, ele é do bem, ele é do bem. Ele é, do é bem. ele é sapadinho, mas ele é do bem, mano. E ele, ele, ele é, um é. O filho dele é o Dapper, né? O Dapper é cracudo, mano. Caraca, o, dra o draper, draper. O, o Draper é um forte. Eu fiquei de cara quando mataram ele lá. Mano, muito feliz aí é, que eles estão confiando mais. Acho que vai, vai dar bom, velho. Acho que eles vão fazer uma amizade muito, muito boa, velho. Depper, Depper é poggers, velho. potente, mano. Lembra do dia que o Forever pegou a câmera? De algo tipo quebrando a Warp? Eles podem realmente quebrar. Sim, mas esse, no caso, esse daí foi o Cucurut, Scott. O cucurute que estava que quebrou o warp. O, os códigos a gente não tem, a gente não sabe ainda. Pode ter sido a lava, mano. Eu acho que pode ter sido muito lava. Mas, mas provavelmente é os códigos mesmo que quebrou. Esse aqui, essa print que é muito fofinha, velho. Ah, velho, fofinho. Eu, eu também, pô, Tem uma, tem uma placa aqui do do, do Richard que colocou assim, abraço, pai, boa noite, eu amo muito meu super herói. <laughs> o Richardson na vida real, gente. Ah, velho, na moral. Na moral, na moral. É... O Richard é muito fofo. é, um... é o seu velho, é, é muito fofinho. Daí tem uns clipes aqui do, do, do Forever. Que é que você... Do Selvit sendo guapo do. Olha ele Ok, te espera aqui, te espera aqui. Sim. Ok, sim, melhor, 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 okay, tranquilo, ok? okay. Eh, não vou morrer. Ok. Arena oh, uh, Pickaxe, deixa uh, eu me search. Ah, oh, aqui, aqui, chest. aqui, pega a minha, pega a minha. Oh, sim, sí, seguro? Pega minha Pickaxe. Ok, graças, graças. <laughs> graças, mano, graças. É Porque é tem o Selbit direto, mano. Eficiência 4, reparação. Picareta 219% 19%, pai do Mano, do, o, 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 o Selbit direto, olha, direto nisso, 4, né? <laughs> mano, o, whatever, o -direto nessa, velho. E vocês viram quando o Bob morreu? Muito do nada, mano, eu vou mostrar aqui pra vocês Tô tentando fazer um mini Charson de biscoito, que legal, vovó Nossa, que legal, depois quando você postar lá você vai, Se você faz, é, postar Você me marca lá no Twitter, no, no, nas replies Pra eu ver Ou, E se, se eu acabar não vendo, manda na DM, tá? Porque às vezes eu perco marcação lá Não vi a morte, vamos ver Não mostra, tipo, não mostra O ovo morrendo, porque O O, o Royer tava caído em outro lugar e aí, bife, como é que você tá? Bem-vindo à live. Uh, foi meio que sacanagem de morte do Deper. Foi TP, spawn de 40 mobs e ainda teve lava de longe. Foi a maior, maior foi de longe a mais injusta, sim. Foi tipo assim, um lugar que não tinha como correr pra nenhum lugar, ou ele ia cair e tomar dano. Foi muito assim. Arriscado. Eu acho que a galera agora tem que evitar em levar os ovos pra lugar como, os, como aquele. Que não dá pra fugir e tudo mais. Ele dá o piga dele assim. Muy bien, Bobby, muy bien Bobby. Ahí está, ahora sí ríeme. Pinche Bobby. Se va a romper la armadura. Se me va a romper. Se me va a reventar la verga. Es que loco, ¿qué son estas pendejadas? Bobby. Bobby, no puedo. No puedo, Marta. No puedo. Me loco, no puedo. Más só do Vindicator caiu, velho. Tiene tres de vida el hijo de puta. Tiene tres el hijo de puta. No tengo Muito armadura. La pucha eh, madre. Ya váyanse. Bobby. Bobby's Bobby Bobby está sangrando. Asesinado por Vindicator. Lo sabía. Ahí fue asesinado Lo... por Vindicator. Naquele momento que ele viu que o Bob tava sangrando ele já sabia que não tinha o que fazer. E ele não, não teve reação, ó. Oh, Vindicator, ele, tipo, ignora totalmente a armadura porque ele usa machado. E, e tipo, é muito, muito forte, mano. Daí, tipo assim, o Royer, ele tá bem, tipo, de boa. Porque ele, ele, ele tá muito confiante que vão anular. Mas eu tô com muito medo, velho. Muito, muito medo. Oh, esse aqui foi muito fofinho, na moral. Eu vou até tirar a música nesse clipe aqui, porque... A música do Mine ficou perfeita nesse clipe aqui. Olha isso, olha isso. Se liguem. Oh, você pegou o beija-flor! Oh, pra mim? Que bonitinho, obrigado. Mas, filho. Vem cá, pra me ensinar uma coisa. Muito fofo. É comum quando a gente acha algo bonito a gente pensar que a gente quer ter isso. Mas a verdadeira beleza de um beija-flor é a sua liberdade, filho. Vamos nessa. Daí eles foram andando nessa planície mó foda. Com a musiquinha do Minecraft tocando, mano, na moral. Muito foda, velho. Fofo demais, velho. A musiquinha, sim. Tem o clipe inteiro. Quer dizer, eu, eu não clipei tudo, mas assim. Nossa, se pegar lá esse momento da live é muito, muito foda, mano. O Forever ensinando a palavra arrombado pro Etoile. Ó. Oh. Uh, Mato Grosso? Mato Grosso! Uou! Wow! Você conhece muitas oh, oh. coisas. You know, uh, of Brazil. <laughs> so, do you know arrombado? Ah uh, uh, no. So, if someone's treat you bad, you have to say to him, arrombado! Arrombado! That's it, that's okay. it, man. Try to say to, to Selbit when you see him. Mato Grosso? Muito bom, na moral. As <laughs> interações entre eles estão muito, muito boas, mano. Acho que é isso, gente. Não tem muito mais clipe, porque acabou que... É, é... Sei lá, eu tô, eu tô meio... Hoje tá, hoje tá meio meh. Meio me. O brasileiro sempre melhora tudo, muito bom, né? Nossa, eu vou tirar esse moletom, tá bom, gente? Tá calor agora. Eu já volto. Ai, eu vou, eu vou morrer. Voltei. Gente, vou mostrar a fanart que minha irmã fez, beleza? E ela postou no Twitter, então eu vou divulgar pra vocês. Na moral, na vocês estão preparados? Ficou muito legal, ficou muito legal. Ó, tá aqui atrás, tá aqui atrás. Deem uma olhada na pomê. Essa é a pomê que minha irmã fez. É... E tipo assim, eu acho que ficou muito, muito foda, na moral. Eu vou mandar o link aí pra vocês, se quiserem comentar lá, seguir ela. Ela vai começar a ser mais ativa lá no Twitter. E. É, é comer, é, é, mano. Na moral, que foda, véi. Eu acho muito legal esse design de personagem. Que, tipo assim, a pessoa pega um ovo, um personagem que não tem detalhe e, tipo assim, transforma num bagulho muito foda, sabe? Tipo, fanart da galera da gringa. Geralmente é tudo assim, velho. E eu acho muito, muito legal. Se quiserem seguir ela no Instagram, eu acho que tem um comando aí no chat. Deixa eu ver aqui. Aí, ó. Esse, o link aí do Instagram dela é esse aqui. Ela mudou... Na verdade não é. Ela mudou. Uh, o, o link aí é, é novo é sem underline. Então é esse aí. E essa aqui é a arte da minha irmã. Ela faz muito desenho. Ela tem muito post. Tem muito reel também. Então se quiserem ver os videozinhos. Geralmente é, é aqueles meme animados. E, tipo assim, tem uns que estouraram, velho. Quatrocent... Quase meio milhão de views, velho. É doideira, velho. É a Snow, é a Snow. Ela fez duas artes, eu acho, da Snow. Deixa eu dar uma olhada aqui atrás. Um, não sei se ela postou. Acho que ela chegou, acho que nem postou. Mas é a foto atual da Snow no Twitter? Ou não? Não, não, é outra. É, eu, eu acho que é a foto no Discord. Não lembro. Eu vou ter que encontrar em algum lugar. Não lembro. Uh, é a foto do... do, do, do eu vou pegar eu vou pegar, pera. É eu vou pegar, pera aí, eu vou... Eu tô eu tô meio perdido na live de hoje, gente. Perço, perdão. A live de hoje tá meio ruinzinha É profile. Voltou. Picture. Não, não é essa picture, não, pô. Ah, eu não sei. E aí, nem tudo, como é que está? Bem-vindo à live, mano. Bom? Daí, essa aqui é a fanart. Eu vou até dar retweet aqui com vocês ao vivo mesmo. Mano, olhem essa. E tem mais coisa saindo, tá? Tem uma arte do Selpit do, do que ela tá fazendo, E vai. Ela vai fazer muita arte do que eu sempre Muito, muito. Olhem essa fanart que a minha irmã fez do. da Pome. Peraí aí, por um ficou, ficou muito foda. Vocês gostariam... Gostariam que ela finalizasse... É, porque não tá finalizado, tá? Esse, esse aqui não tá finalizado. Finalizasse essa arte. Ah, nossa, tô, tô meio perdido, pera. tá bom. Uh... Mas é isso aí, que vocês acharam? Da hora, né, velho? Eu acho muito legal as artes do, do QSMP e geral tudo isso, mano. Eu acho muito, muito legal. Mas é isso. Nossa, hoje eu tô cansado. Talvez eu finalize a live mais cedo, gente. Hoje eu acho que se eu fizer live por um tempo por, por conta da galera do que eu tá do online, eu não sei se vai render, sabe? E não, vai, não sei se vai ser benéfico. Talvez eu finalize mais cedo. Você acha que os ovos vão nascer? Eu acho que sim. Acho que em algum momento sim, porque se não fossem, eles não estariam rachando e algum dos ovos estão rachando. Eu não sei qual que é o padrão, porque o Richard só até agora não rachou. É... não tem problema, pega tempo para você. É, então a questão é que eu nem sei o que eu vou fazer se eu fechar a live. A questão é que eu tenho tanta coisa para fazer que eu tô meio perdido. Eu tenho que. Ah, é, não, eu tenho que conversar com vocês por sobre o um negócio. Na verdade, eu não vou fechar a live agora, não. Vai demorar um pouco ainda. Eu vou descansar. Eu tô bem cansado, na verdade, porque, tipo assim, ontem eu finalizei a live e fui clipar um monte de coisa da live. Eu tava... Teve um dia aí, acho que foi segunda. Eu tava, tipo assim, com dor de cabeça pra caralho, velho. Porque, tipo assim, eu finalizo as lives e tem que ir lá clipar as coisas, sabe? E... Acaba que eu não faço nada além disso. Eu, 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 de, na parte também manhã eu preparo as coisas novas que eu tô lançando pra live. Tipo, por exemplo, hoje foi os alertas, né? Uh, daí de tarde eu faço a live. E depois de, de, de tarde, de noite eu tenho que assistir live. Sendo que, tipo assim, a galera faz live até tipo uma madrugada, velho. Então, tipo assim, é live até a hora de dormir, mano. Lição de vida: não seja igual o inventário do Selvit. Ah, não. Eu cuidar, eu me cuido. Eu tô indo na academia, amanhã eu vou na academia cedo. Mas, tipo assim, quando eu vou na academia eu acordo seis 6 horas da manhã e tô indo dormir às 11. Tipo, é quase 8 horas de sono, quase. Então tá bem tranquilo ainda. Eu não sei se, se eu vou mostrar isso aqui vai dar spoiler de alguma coisa que eu tô fazendo. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que tomar muito cuidado para não dar spoiler. Basicamente eu tô fazendo. Eu tô. Eu tô, eu tô comissionando é, artes com um, um artista. E a gente, eu vou fazer emotes com ele. É, eu tenho só cinco emotes no canal, que foi feito pela minha irmã. Só que a minha irmã ela não sabe fazer emote animado. Então, tipo assim. É, eu prefiro pegar com outro artista que sabe, sabe fazer emote animado. Então, todos esses cinco emotes que eu já tenho, eles vão ser substituídos. Basicamente só vai ser feito. No estilo do, do artista. E aí, Pipa Talks, como é que você tá? Bem-vindo bem, -vindo, bem -vindo à live. Uh, eu, durmo no, eu durmo vendo as lives, fecho o olho e acordo no, dia, no outro dia. Caraca! Que até uns poucos dias eu tava ficando acordado até madrugada pra X. Ah, eu não fico não. É tipo assim. Eu tô com muito medo porque os ovos podem morrer a qualquer momento agora. Mas eu não, não consigo. Eu não poderia ficar acordado assim. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a minha tela inteira para vocês de algum jeito. Nossa, vai dar muito spoiler. Eu... Pera aí. Eu vou ter que ir pra outra tela. Vou pra. Ah não, tá certo, tá certo. Tá, vocês não vão tomar spoiler aqui. Ah, Windows, cadê, cadê? Notion. Acho que aqui tá bom, né? Não sei, não faço ideia, gente. Tomara que não, não dê merda. Tá, não vou poder mexer muito. Não, tá bom, assim tá bom. Vejam aí, tá vendo? Esse daqui são emotes que eu usei de referência, que é de uma VTuber que eu acompanho e é uma das minhas inspirações para criar conteúdo em inglês, que ela, ela fala russo, alemão, não sei, qual que é a primeira língua dela, mas ela cria conteúdo em inglês. E os emotes dela é muito muito bonito. E eu tô querendo fazer, nossa, o texto tá bugando tudo, né? Não tem o que fazer. Ele vai ficar aí. Peraí, aí, tem. Tirei o tradutor por enquanto, porque ele é meio bugado, então acho que ninguém está usando mesmo. Mas. Eu vou fazer emotes nesse, nesse nível aqui para o canal. O que vocês acham da ideia? É... Eu não posso ir mais para cima, porque senão vaza os um negócios que eu estou fazendo. Tá bom. Na verdade, eu posso cortar aqui. Acho que ia combinar. Mano, então. Daí, tipo assim, teria um emojizinho de abraço. Esse primeiro aqui. Acho que vocês não estão vendo. Aqui, ó. Esse aqui de abraço. eu acho muito, muito bonitinho. Eita, alarme, alarme. É muito bonitinho. Ah, ac acabou cortando, mas... Cês, cês, dá pra ver pequenininho aí. Então, tipo assim, se vocês tiverem sugestões de, de posições, de expressões sociais, de tipos tipo de emotes, igual esses daqui, tem um aqui de Daânia, que eu acho que eu vou fazer também. Que eu acho que é genial fazer um desse aqui. É, tudo com o meu personagem do meu canal. O personagem que vocês já viram aí nos emotes que eu já tenho. Então. É, sei lá, eu acho que é uma boa ideia fazer. É, eu também vou usar lá no YouTube, no Seja Membro do YouTube. E além disso, eu tô começando outras coisas também. É, tem a ver com o projeto que eu não posso falar por enquanto. Uh, mas vai mudar bastante os vídeos do YouTube. E. Em breve, em breve, bem em breve eu já vou poder falar, talvez uma ou duas semanas. É, é, eu tava falando um ou dois meses, mas eu acho que eu vou acabar fal revelando tudo antes. Porque assim, quanto antes eu revelar, mais livre eu vou me sentir pra poder criar conteúdo pra vocês, velho. Porque, é, sinceramente, eu tô, eu tô querendo muito mostrar pra vocês tudo que tá acontecendo. Só que acaba que eu tô é, me limitando nessa parte. Não sei muito sobre emotes da Twitch, mas pra mim, quanto maior... O rosto melhor. Sim, sim, exato. É, esses emotes aqui são. Eles funcionam muito bem quando tá pequeno. Então, tipo assim, eu já peguei eles de exemplo por causa disso. E eu gosto muito. Eu gosto de, muito de ter emote desenhado. Então acho que é isso. Vocês topam é, a próxima live ser sábado? Eu não sei. É... Sábado ou domingo? Deixa a estética muito melhor. Sim. Uh, então pode ser, pode ser. então. Eu não sei se eu vou jogar um pouco agora de. Acho que eu vou jogar um pouco de hardcore, tô com vontade. Eu tava querendo jogar ontem, só que acabava que eu, que eu não podia, né? Porque quero jogar em live e tal, com vocês. É, eu acho que não vou finalizar a live hoje. Mesmo que esteja com ba de baixos views. Eu acho que faz parte do jogo, assim, tipo. Eu vou só fazer as lives naturalmente e se algum dia a gente tiver uma média boa de views para poder pegar a parceria, a gente tá lá, sabe? Pode ser que não seja agora, pode ser que não seja esse ano, mas foda-se. Eu, eu quero fazer live pra me divertir e, tipo, poder descontrair, porque a live não vai ser o meu principal objetivo, sabe? Eu quero focar no YouTube e a live vai ser muito boa para eu treinar meu inglês, então, tipo assim, falando inglês e jogando Minecraft Hardcore vai ser incrível. Eu não vou me importar tanto com o view, porque whatever's, é uma hora vai, vai vai dar bom. E live é. É isso que eu falei. Live não vai ser meu principal objetivo, gente. Eu quero focar em vídeo. E eu tenho uns projetos bem bons. Eu gosto muito de hardcore e tem a ver com hardcore como que vai ser meus vídeos. Eu acho que vocês vão curtir. Eu saí bem na hora do hardcore, quero ver como tá. embora, ah, vambora, embora então. Deixa eu mudar aqui. É. Deixa eu, deixa, eu, deixa eu fechar aqui o Twitter. Depois eu vejo como é que tá indo lá. Uh, preciso mudar o título live. Eu tô muito perdido hoje, gente. Foi mal. Eu vou passar o AD por enquanto, porque a Twitch pede, né? Então, tipo assim. Vou passar o AD, daí eu vou configurando aqui a é live. E depois a gente vai pro hardcore, beleza, galera? Daí a gente faz 15 minutos falando inglês e 5 minutos falando português, pode ser? Intercalando assim. Então bora que bora. Uh, deixa eu botar aqui. Eu só, eu só vou mudar pra Minecraft mesmo porque... É, no título já tá falando que a gente ia jogar hardcore de tarde, então acho que tá tranquilo. Eu não sei porque não tá. Por que não tá passando o AD aqui nessa tela? Só aqui passa. Por quê? Ah, achei. Achei o problema. Ai, ai. Hoje eu tô mais cansadinho que então vou fazer uma live mais calma. Eu, eu quero falar mais inglês na live de hoje, no hardcore. Talvez nem tenha o timer não sei. Vocês querem que, que eu mantenha o timer ou quer que aqui na live de hoje a gente mantenha 100% inglês no hardcore? O que, que vocês preferem, galera? Esse emojizinho é muito bonitinho, Batatinho. É o na alta, que legal, velho. Eu quero fazer um emojizinho de, de escutando música também. Vai ser bem legal. O que você achar melhor? Vai ver? Não em live. Eu não me envolvo em treta e também não quero. Se eu for ver, eu vou ver offline, eu... O Blasfemius, mas bem-vindo à live, mano. Uh, deixa eu fechar aqui o que tiver aberto no PC, deixa eu dar uma olhada. Isso aqui eu posso fechar. Fecha, fecha. Beleza, acho que, acho que deu bom. Bora lá, part de core. So let's go, let's just talk in English, like. I think you try to just talk in English today for, for the stream. <coughs> So it will it won't have the translator above the screen uh, the screen, and I think it's so good because the translator just go the entire screen. Uh, yeah, the gaming emote is so good. What can I say Oh, vale, vale, batatinha. It will be will be lots and lots of emotes for you guys. Probably, um, it will take a time that the uh the the artists, artists have to make the mode, so maybe one or two months for this. And there you go. In the latest stream, we're just uh, putting the blocks uh, inside the house, like the furniture. I think furniture. And let me see here. And I think it's okay. I think we finished the, this part, I think think yes. Okay, okay, guys. Now I have to finish enchanting my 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 gear. I have protection three on the helmets protection four in the chest plate, in the in, in the leggings, but in the rest I don't have. Okay, okay, let's go. Mm. I can't. I don't know how. What what can I do today? You have... Guys, do you have any suggestion? We can try to make a farm, I think. What the fuck? Is there a villager? The villagers came from the village there. And they just start to work on my... On my... ...crops here. Oh, oh, oh no, he's the... ...fisherman. He just... He, no, he just... He just here he uh, he uh, he will not uh, take day with farm yes uh i'm a little slow today guys sorry I'm a little tired i think I have to study more, more expressions in English and that kind of stuff I think I need to take a a break you know I'm doing streams every day and I think that is not good for me. I think I have to just make the. I don't know how, why. What can I do, guys? I don't know if you get, if you go mines today. I think I, I can go mining. Go mining. Why don't you explore? It? Yeah, it's a good idea. Let's explore the world, you guys. Let us Let's try to find the uh, the woodland dimensions, You know to make the. I don't know how to say the. Uh, the untaughting of and I'm just forgetting everything I, that I have to say, and I'm so sorry, guys. Sorry, sorry. It's nice and it's not stressful. Yeah, I hope I don't. I, I I'm I don't die. But let's go. What I do you want to go go, guys? Uh, from here, from the. I just have to take it, a screenshot. Okay, now I have my coordinators saved. You guys, let's go for here. I think it's a good way. Salve Bush Matrix. welcome to the stream. We are just making the stream, so be welcome. It will be better. Yeah, I'm trying to make a, a schedule. Probably very very soon, it will have. But I I I, I don't know yet. I don't know yet. Okay, let's go. And I, I I just got uh take my cat with me because uh, he will scare the creepers and creepers are my worst enemy in the hardcore, so let's go. Mhm. Mm I I guys, what do you think? You want me to explore just with the Minecraft or uh, explore, uh, looking it into the seed and looking for the structures. You know, in this in the seed, I can go direct on the structure. You know, it's like a big map. Or do you want me to explore just walking, just walking? I think he is, I don't know if yeah, there is a lot of Isas, but I don't know if there uh, I one Isa just send me the playlist of sh uh, he, sh her music is, and then I this music was there and it's so good this music walk around maybe you'll find something uh, it's vanilla pipa it's vanilla minecraft just have some mods of camera uh, opt optimization and there are these things Yes, it was you. Nice, nice. This makes it so good. This music is so good. I, I, I'm, I'm saying all wrong, man. You can see the mods that I'm using with, with the common exclamation, exclamation mod, mods. My cat is coming with me. Nice. I have to translate this mod. Bedboy Halo. Ooh, there's a there's a music from the, the, Bedboy Halo. Ooh. Poggers. Boggers. I didn't know that. Hmm. Okay, guys, there's a jungle there. I can go to the jungle and try to find it. The, ooh, there you go. The bamboo bamboo is really really good for us yeah explore is a good is a good thing I think there i I was avoiding exploring but exploring i'm not so much fun of exploring but uh, for this it will be so good I have to search for more more items that I can get for improve my my word like the bamboo is a good one I will just low uh high some some uh, the music. Que legal, na moral, velho. Eu tenho que conhecer mais a galera da gringa. Eles parecem muito legal. Imagina se um dia eu consigo, velho, tipo assim, fazer collab com eles e, tipo, conhecer eles pessoalmente. Ia ser é muito incrível. Eu fico muito animado por estar tá migrando pra inglês, porque se eu continuasse no conteúdo PTBR, isso seria muito, quase impossível, mano. Então, fazer conteúdo em inglês e português, para mim é. Muito inspirador porque me dá esperança assim, de conseguir um dia é, chegar perto dessa galera que eu admiro, sabe? Pra poder, sei lá, ser amigo deles, não sei. Like it very much. Oh, nice, nice. You like jungles? Not so much. I think it's not my favorite biome, but I don't like it either. Let's go, let's go, Scotch. I'll try, I'll try. I work hard for this and this is my my work, so my job. So you um uh, I'll try all my all. I'll give my all. I'm just remembering the expression guys, sorry. I I'm posting all these VODs that I'm making here on Twitch on YouTube, on a secondary channel like for VODs. In the future, I will post the things and they, and they will send for you guys if you want to watch it. I don't know. And there in the in the long term, like in ten years, five years, I can re I can rewatch. I don't know. I can watch again the the vods and see how I improve my pronunciation and this this kind of thing. You have the link right now. the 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 channel is uh don't have any videos yet because I'm just posting the, just private. But very very soon I will send the link. I can send, I think. Let me see here. Here, guys, if you want to to subscribe, don't need to subscribe. But if you want, there you go. There is my VOD channel. Thank you so much. Ah. Uh, eu que agradeço. Eu não sei como falar eu que agradeço. Como é que fala, gente, vocês sabem? Tipo, eu que agradeço. Oh shit. Oh fudge. No, I'm not going there because I don't know until to die. Today, today is not, uh, not a good day. Today is not a good day today. Na Twitch, Darts, não foi muito na Twitch que eu consigo meu público, foi mais lá no Twitter e YouTube, mano. Tem que criar conteúdo em outras redes. Fazer live sozinho, na, sem fazer conteúdo em outras redes é quase impossível. A galera não vai parar pra assistir porque a Twitch não recomenda. Totalmente a galera vai ver de outras redes, então eu recomendo você criar um canal do YouTube, criar um vídeo lá e daí chamar a galera pro seu canal. A Twitch é uma bosta nesse quesito. Que música mais chave, Mushka, mushkash poggers we poggers this music is so good I, I I like so much it's so calm but it's a little sad in the same time I don't know it's good i i like i like i, I just forgot that I have this pickaxe it's so it's so good to mine with that so better yeah i have to name this this cat i don't know i don't have any name yet in the in mind if you have any suggestions um probably maybe i can make a a question box no i don't know how to say pergunta. i don't know is it's english time or portuguese time i don't know uh, we're making just English in the stream, and sometimes I sp speak in Portuguese, so it's just random. <laughs> I think it's, uh, it's more natural. I don't know. Um, I don't know. Just the stream. It's just an exception. From from the day line. Uh, by a name or just cat? I, d I don't call him. I may uh, sometimes I call him a cat. I don't know. I have to start calling my animals my Minecraft. Oh, guys! Guys, did you saw that that Richardson gave uh, one of his dogs is called Bobby. One, uh, Bobby, Dilma, and Brascone. Brascone. man. Unexpected. Huh? Huh? Cucurucho! Cucurucho sempre tá aí, mano. Gilma, sim. Yes. Ooh. A lot of d right here. I don't know, maybe. I just take a screenshot for a save to the future. Yeah, Dilma, Dilma is a poggers. I don't know. Just random. Guys, I I don't know if you find anything just walking around, and maybe it'll be bad for the world because they're just rendering a lot and lots, of, a lots and lots of chunks. Yes, the world is very beautiful. Ooh, just a, a ravine. Ravine. Yeah, ravine. The pronunciation coal i go i get coal because coal is good and it will be important in minecraft okay i'm afraid of dying here because these are very very point things uh, i don't know how to say this name i don't know how to say the, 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 the structure i don't know Oh, here pointed drip, dripstone Dripstone Hello, Trash! How's it going? Be welcome to the stream. We're just uh, playing hardcore, talking and there it is. I'm a little. Um, I don't know how to say, I'm with To today. I'm tired today. Sarve Hikes, welcome to the stream. We're just playing hardcore and talking about the QSMP. para uh, pensei fazer um projeto mais grande, do, man, tipo no nível da Gamer, eu não sei, eu Scott, eu, eu pretendo manter isso aí pros vídeos, porque tipo assim se as lives estiver dando muito bom aí sim, mas eu quero, eu quero eu quero dar foco foco principal nos vídeos, porque eu sei que os vídeos têm um alcance muito bom mano, para trazer público para as lives, então se eu for fazer projeto grande, eu vou manter o esforço, vou guardar o esforço para fazer no, nos vídeos. Why do you think Bob is going to back? Do you think Bob is going to be back to back to life? I think yeah. Uh, I don't. Hey, think what's that with that posture? You're looking like a shrimp, man. Okay, okay, sorry, sorry. Uh, I don't think that the uh, federation would be so mad, with, so bad with with Bob and Royer because he died by a vindicator, man. I think they will prefer for Bob die for the cult. Uh I don't know. Just fury, like. Um I think it it would be better uh a more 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 epic death than the Vindicator one. I saw the video and I don't think there was lagging so much. You know, yeah, I I know, but uh, I think if they they just came back with the Bobby, it'll be for the re this reason. They want the Bobby to die from the eggs, from the codes, not from the the vindicator. If they revive Bobby, it'll be for this reason, not for the leg I think, because it'll be more so much more epic for if they do this. And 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 if there is more epic they there give more views, more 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 QSMP talk in the Twitter and there you go. It would be better, I think. I I think he yeah, I don't know. Is music so good man? Hmm Guys, in these words I just found the the savanna. I want another another biome. <gasps> Ooh, um, I, I don't know. Destroyed portal. A ruined portal. Ruins portal. Ruins portal. Do you did you did you like it? It's so good. It's so good. So good. I have to uh, add some music from you guys from the playlist for the playlist. Uh. Eu não vim aqui. Ou vim. Se eu tivesse vindo, eu teria pego o ouro. Eu acho que eu fui, fui escamado. Fui tapiado. I just got scammed by the word. Oh, he's okay. The cat's okay. OK, vou cuidar. I'll take care. I have to start to, to hear more, uh, hear? I don't know, escuchar mais música. I don't know guys, if here's the best, hear more music. More English music, I, he I need to hear more English music because uh, I have to be more immersed in the, immersive? Yeah, immersed in the language. Everything that I, I that I'm done doing I want to make in English. Ah, guys, I want so much to play a game. Ooh, a frog. Guys, I think I, I killed the frog, okay? Because they dropped the head too, I think. Or no. No, they dropped the head. What do you think, guys? I killed the, the frog for the head? Bob, come back! Não, achei que tinha voltado. Ah, uh, eu achei é porque eu... é, é presente, né? tipo volte, voltará. Não, que susto! Eu também achei que era eu buguei na hora. Por Frog? Okay, I want kill It starts, it starts ra raining. It started raining. Ah, guys, I'm just tired today and I'm just bugging when I'm going to talk. Vamos lá. i have to talk with more willing i don't know let's go Bob will came back guys I, I hope i hope i have i have hope i'm hopeful be careful with lightning I, I, I think it's almost impossible to be to be target of a of a lightning it's very very difficult Guys, I'm going so far the house, so it'll be a problem to came, come back, man. The nostalgia of, of what? I don't know this music. I I think I I already heard, but I I don't remember. I don't remember. Drag me down, twenty one two. I I I had this music on the playlist. Let me see. What it was the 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 music before the, this? Guys, I think, eu acho que tem alguém aqui. Pera aí, button um power. Galera, tem, tem comendo Pera aí, vou pular buscar, beleza? Eu já volto. Rapidão, rapidão. Foi mal, gente. É porque não tinha como outro pessoa atender agora, então... Ah, hoje a live tá tudo errado, mas... Forever. Forever não, whatever. Eu falei FOREVER! Whatever, foda-se. O oposto do forever é whatever. Ah, eu tô sem madeira, ferrou. Eu tô... Até porque eu tô cansado, Scott. Mas tá indo bem, tá indo bem, tá indo bem. Não, eu tinha madeira, só que é pouca. I don't want to spend. Ah, no, whatever. Don't waste madeira the wood. I'll even spend it because oh, the boat is so Look at the boat, man. I just forgot that I have to f for for the trees. No, it's just one, it's just one. Go there, cat. I have to go. You, if I if I use the boat without the cat, probably I will lose him because the chunk will, will, will disappear, will don't render, and the cat it will, it will it will what it, would, it wouldn't teleport to me. It's pink. Luxury Creek. Oh, one kilometer with the boat. I have to sleep right now. Oh shit. This music is so sad, man. Hush. Oh, Ooh, a, a, a raw chicken is a gift from the cat. <sighs> a lot of a lot of fish. Did you, you see the art the Sabbath and rishas did for Bobby? If he dies, the art will never have another. You have another another meaning. And, and, and I didn't saw I didn't see. just few, Yes, yes. Ah, uh, você consegue mandar Discord? Eu não vi essa arte aí. Guys, my my words just say the same. I don't see any difference. There's any different biome? There's any different biome. Please let me go. Mark. Vambora, vambora, bora que bora. Ah, acho que eu já tinha que ter tirado ao dia pra descansar, vem na moral? Ai, canseira. We are going to the nether when you are we going to the nether mm, we can go now, I think there's our home, I think, yeah, I think there is our home. we can go now, but no no we can we can go because uh, you can go because the spawn of our biome is so bad, it's like the uh I don't know how the name in English Basal Basalto. It's so bad. Oh, a chicken! All these songs you have in our live are kind of sad, and that's okay. But that that it was not my my intention because it, it was you all you you guys that were sending the music. Timon! I think the will come back the pence the censu the federation federation baby maybe the, maybe, be, maybe bobby will be back i don't know we have to just pray for him i hope so i uh, guys i'll try to go the, another another direction what's your favorite genre of genre of music I don't know. Oh, shit. I like so much uh, trap, but it's not my favorite. Quack, uh, quack, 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 quack. Quack, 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 uh, I, I don't know, because I hear everything. And there is. Oh, my cat's here. Here, okay. Here, cats go here. Come here, come here. Nice. If you're tired, don't force yourself to stay here. No problem. I will play a little because I want. My I don't know. Let me see, guys. I want to work on the on the shorts because I'm working on the project that that I that I will change a lot the channel. So. there no um sound here ahoy suspicious still. ooh bird map guys let's explore that was what I, we, uh, that is what i was looking for because ooh there we go there my here yeah more emerald is so good because we we can now change change with the trade with the trader trader Temon is like I love this song Nice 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 I think it will be the next I don't know no I don't know What is what is Tamon Temon is like a music guy yeah, I'll just skip the music I don't want more music more sad music guys please <laughs> Sad music is no. facing east, north. I have to go there, so yeah, me too. I'm getting sleep too. I want to sleep for you. I, pr I probably will go after this chest and then I'll try to finish this room. Monday, Guapito i I'll I, I close the music song cache because probably we won't finish it today if you continue sending well let's see it's an expression of argentina timon ah let go so cool so cool I'm trying to learn expressions i i save the i save the threads of twitter so of royal expressions that he's he used. And there is a lot, like pendejo. <laughs> pendejo is a good word. It's like a, I like the, the word. It's not a good word. It's like a, idiota. Eu já sei onde voltar. Tá. tá ali, ó. Tá ali, ó, gente. Oh, ó. Ó, se liga. Tá aqui, ó. There's the chest. Holy shit. Oh, I have a lot of trash in my chest. Oh shit. Blackberry, bem-vindo à live ou bem-vindo ou be welcome to the stream. Seja bem-vindo. directo. Eu mandei a arte? Como assim? Ah, no Twitter? Valeu, valeu. Pera aí, deixa eu ver lá. Pausei aqui. Pera, onde é que você mandou? Não sei. No Twitter. No Discord, quer dizer. Da hora. Ah, é verdade. É verdade. Pra quem tá, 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 tá vendo, ó. É essa arte aqui, ó. Que se o, se o Bob não voltar, vai ser triste, mano. Essa arte. E eu lembro do, do, do Forever Desenhando a Grama. Eu não vi finalizado. Que legal, velho. Não tinha visto finalizado. Some things in Spanish are, are so funny. Yeah. Let me see here what can I get from here. Hearts of C, C is so important. The wood not fish not too. So yeah. yeah. Okay. Okay, my cat with me. Let's go. Guys, I will go back to the house. I think there is there a way? Is this way? I don't know. I think I I try I try to to uh, send the uh, the solicitation for the partnership of Twitch. I <coughs> I'll try. No, the fish was cooked. The fish co they cooked the fish don't doesn't the cat the cat doesn't eat. Doesn't eat. Bebe água aí, pô. Eat. Pedra no rim não, né? Okay. Pedra no rim não. O a Temple do Guardian. Uh, Guar uh, não, a uh, Ocean Temple. Ocean Monument. I don't know if it's a good idea for me to go there now because I probably will die. Hum. Mm. No, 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 no. <laughs> Eu tomei susto, galera. I was uh, just just a jump scare. Yeah, jump scare. Let me let me just uh, use this suspicious. Huh? Let let me see. Hunger. No. I don't know what it was. Jump! Hi. I am I'm I'm jumping high. But that is Ah, uh, que susto! I think. I think they just xingariam, tipo, What the fuck? i so, later <laughs> no, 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 I'll try to sleep after the stream. Or, I don't know, maybe do something for the stream and sleep more earlier, but. Because when I. Usually when I sleep uh, in, the, in the afternoon, it, it is bad, because I woke up so bad. I I don't I don't work well if I sleepy at the day. Oh fuck yes, yes literally like that. I'm so sleep too. I slept so bad night. You have to sleep. I I always sleep like eleven o'clock and 11, 11. And. Uh, i wake up usually 6 or 7 a.m I'm, like I'm trying to wake up like ai am trying to wake up like 5 a.m but i don't know i have to sleep more sleep earlier if i want you all yeah we all need to sleep better so let's go guys my cat is back my dog's here ace Ai, ai. Eu não sei porque eu tô com partícula Ah, é a canseira Eu não consigo, né, quebrar, né Não, não consigo quebrar nada, tá vendo Que bosta hum. Shit. Ok, nice. Milk does your body good. A new, a new achievement. Take a zig, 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 zig. Cadê? Ah, eu esqueci de avisar. Foi mal. 3 a.m. and wake up like it. I I sleep 3 a.m. Uh, and I wake up 2 p.m. like 11 hours. Yeah, 11 hours. Obviously, I think you sleep so much is not so good still man. But it's okay if you if you are. I don't know. Yeah, the song is so good. I think someone just sent in the stream. I'm adding all this this songs on the playlist, guys, that I like. But yeah, I think that is it. Guys, I I just turn off for today. I think it's okay. Uh, I just I will try to finish this stream talking just English so I can practice more and uh, improve more and that is it. Guys, I I'm trying to make this migration. I migrate to for English content here on this stream the, on the stream because I can talk with y'all, if you all, I can practice my pronunciation and that's the thing. I want to play games like Spirit of Feather That is a game that I, I have to read the di dialogues for you all, so I can practice the, the the pronunciation of the words with you all. I don't know when I will start to play this game, because this game is a little bigger, little big for you. And uh, I have to, uh, eu vou eu vou avisar vocês, vou marcar o, quando que vai começar as lives de Spiritfarer para poder fazer isso, mais assim mais para frente. Uh, I'm working on projects. I wish you play Cube Space. I love this game series. Cube Escape, Cube Cube Space. No Escape. Escape. Ooh, interesting. I have to see. I have to see if it's okay if I play on stream. I don't know. But I uh, I want to play Space Fighter in some games, but I don't know. Do Do Watch Do Watch games like a no i never played, never watched anything of a but uh, uh, i'm trying to migrate my content like i want to create content in, in english so the things that I, I, I have missing is like pronunciation practice and expressions i just have to improve on this and i know it's slow i have to go slow on this and don't be anxious because it's not on my control yeah, so with the time i improve with this and that is it i will take i will i will rest now yeah my english is good but it's not so good because i want to create content in english yeah, in the youtube too because i want to rec uh, post uh, content on youtube mainly la mainly. Uh, like i want to to create uh Content in English on YouTube, so I can call the people that know, uh, that uh, watch the YouTube for the stream. And the stream will be secondary, but I'm using the stream right now like a primary thing because I want to improve my language, my my pronunciation. So I I try to improve my pronunciation on the streams. But in the future, the streams will be secondary, probably two or three streams per week. Um, What do you think, guys? Good, right? I'm, I, I, I'm trying. Today is not the best day for me, but I, I, will, I will get better. I, uh, nice, nice. Acho que era isso. Eu tenho que me forçar muito a aprender e a, a, a praticar o inglês. Então, tipo assim, qualquer coisa que eu possa estou colocando em inglês. Eu estou tentando melhorar ao máximo. Só que eu tô, estou, tô com medo de entrar no burnout, galera. Estou com muito medo. Porque tipo assim. Hoje eu não sei por quê caralho, eu tô cansado pra caralho, sabe? Então, tipo assim, eu acho que vou tirar algum, uh, provavelmente amanhã e depois de amanhã, não sei. Depois de amanhã é sábado, né? Então não. Não sei. Amanhã talvez Amanhã não vai ter live? O inglês é ótimo. Ah, valeu, valeu, Isa. Tá ótimo. obrigadão What's happening? I fall asleep? Uh, the ecology hit me so hard. Uh, I'm finishing this stream because I'm very, very tired, like you. Uh, I want to sleep a little, but I don't know. Tira um dias pra descansar e dormir. Não sei, velho. Não sei. Tô com muito medo. Porque eu não posso ter um burnout. Não posso. Vamos ver, vamos ver. A questão é que... Em breve eu vou mudar de nick. Não vai mudar tanta coisa. Só é mudar para ficar mais... Tipo assim... A pronúncia do meu nome não é tão boa no inglês, sabe? Ninja Gui. Meu nome vai mudar. Então, tipo assim, vai ficar melhor. E provavelmente semana que vem, ou, ou no final dessa, ou no final, nesse final de semana, eu posso revelar pra vocês o um novo nome. É. Bem legal o novo nome, eu gosto do novo nome. Eu gosto demais. É. é eu vou, vou descansar. Eu vou continuar postando as coisas lá no Twitter, provavelmente. Se faltar clipe, quer dizer que eu tô dormindo. <laughs> Se acontecer alguma coisa muito importante e eu acabar perdendo lá no Twitter, é porque eu tô dando um tempinho, mas. A questão é que eu tô tentando sempre postar, ó ao máximo. Então é isso. Obrigado não pela live de hoje, gente. Muito obrigado de verdade. Eu vou raidar alguém aqui que esteja em live. Não sei. Ontem a gente raidou forever, mas ele acabou nem vendo. então a gente não vai mais raidar ele, né? Porque tipo acaba que nem tem como ele ver. É impossível. Então a gente vai de raid. Ah, deixa eu ver aqui. O The Horns, ele tem tá live. Eu Acho que ele vai jogar um ele vai jogar terror. Não sei, não faço ideia, mano. Mas ele tem tá live lá conversando com a galera. De uh, não sei o que ele vai fazer, realmente não sei. A gente vai de raid nele, eu conheci ele lá na BGS, então foi bem legal. Ele tem live lá à meia hora. E muito obrigado de verdade pela live, gente. É, vou preparar a live é, acho que de sábado. E qualquer coisa eu vou usando vocês no Discord e no Twitter. Então se quiserem ficar por dentro, entra no Discord, beleza? Lá no Discord eu tô. tô eu tô fazendo o Discord em inglês, ele não tá 100% completo, mas já tá 90%. E a questão é que eu vou, eu vou provavelmente deixar para invitar vocês, convidar né, vocês, quando o nome novo já estiver rodando. Então, quando o novo, o novo nome estiver rodando, basicamente eu vou ter todo o meu projeto revelado. Aquele projeto que eu tô trabalhando. Aqui no, agora, nesse, nesse momento, do, no, nessa altura do campeonato, vocês já sabem muita coisa sobre o projeto. Eu acabei mostrando muita coisa e revelando. Vocês vão saber. Tem coisas que vocês não sabem ainda, que vai mudar bastante os vídeos. E vai ser um estilo novo e muito legal vamos embora enrolando obrigado de verdade gente é, é isso vou vou vamos esforçar para melhorar sempre o conteúdo e sempre sempre sempre